друга среда, да не помня по небе. Cada vez tem que aproveitar uma língua, fechou? Eu aprendi inglês, Gil. Espanhol? Não. E jogo clássico português? Jogo clássico português. Eu não queria perder a oportunidade. Cadê o... Menos 79. Tá no trampa? Tá na mala, tá na mala. Tá na mala? Tem essa mala aí. Descarga. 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 Descarga.